técnica, mas é, pá, é próprio do ao vivo. Mas estamos aqui, estamos aqui. É próprio do ao vivo. Nós estamos a fazer ao vivo, é assim, acontecem essas coisas. Mas o nosso técnico aqui, Edu, é ágil. Agora, DJ Nairo Puma, há quanto tempo você toca? Há quanto tempo está aqui no Brasil tocando? Falar quanto tempo eu toco, eu até dou risada, porque eu comecei a tocar muito cedo, quando eu tinha meus 15 anos de idade, e quando eu comecei a tocar. E no Brasil eu tô aqui há um ano. Ah, um ano. DJ Nairo Puma está um ano no Brasil, mas já tem um nome grande. DJ Nairo Puma já tocou numa das maiores casas de festa de africanos aqui na Mario Pop? Já toquei sim, inclusive já toquei também no Siga La Vida. Siga La Vida também é outra casa de festa rija. E alguns outros eventos, né? É como tudo, cheguei aqui com a minha humildade, o pessoal viu o meu trabalho e o meu potencial, e epa, é só nós. Não, realmente, estou sentindo aqui DJ Nairo Puma. Agora, DJ Nairo Puma, como é qual a sua avaliação sobre o ano de 2020? Como é que você vê esse ano? O ano está acabado, minha avaliação é nota zero, porque 2020 não se fez nada, na verdade, né? Em termos de atividade, estava fraco. Muito fraco, muito fraco. Não sei, né? Outros DJs que já residem aqui no Brasil muito tempo, talvez tá bom. Mas para mim, eu como cheguei agora, tô tentando entrar agora no mercado. Então, tô indo nas calmas. Ok. DJ Nairo Puma é o nosso DJ convidado dessa noite. Agora, DJ Nairo Puma, quais são as novidades para o próximo ano que se avizinha, já 2021? O que é que podemos esperar de você? Do meu lado, vamos esperar muita coisa, porque agora vou estar focado mais no ritmo brasileiro, que é o pagode, o forró e outras coisas mais. E música eletrônica. Tem muita coisa aí, Vibó. Eu desde o princípio que eu te vi, já quis fazer essa pergunta. Tens algum local que você toca sempre? Tipo, tens uma casa própria onde o DJ Nairo é o DJ oficial? No momento ainda. De momento, DJ Nairo Puma está sem uma casa oficial. Então, ele já é dessa casa aqui. DJ Nairo, uma pergunta que eu quis fazer. Qual a pergunta? Esqueci a pergunta. Mas deixa eu... É próprio. É ao vivo é assim, pessoal. Ao vivo é assim, sabe? A gente não programa nada. Tudo que vê, a gente manda. Vocês sabem como é que nós somos. Nós somos assim. Improvisamos bem. DJ Nairo Puma. Qual DJ que você se inspira? Tipo, angolano, internacional? Qual deles, DJ, que você se inspira? DJ internacional que eu me inspiro é o Black Mojo. Gosto de ouvir o Black Mojo. E de Angola? De Angola tem o DJ Jeff. DJ Jeff, yeah, DJ Jeff. Agora, aqui no Brasil, qual angolano que você mais admira nos DJs? Admiro todos. Sendo sincero, admiro todos. Não, mas todos. Fala mesmo aqui, fala mesmo, o DJ mesmo que você vê na SUI mesmo é quente. Essa pergunta é difícil, é um pouco difícil assim de responder, porque, assim, eu ainda não cheguei de estar com todos os DJs, assim, numa festa, eu senti aquela vibração, né, numa noite, assim, com vários DJs, ainda não, mas admiro muito o trabalho de todos, o DJ Osmar é um bom DJ, ele me surpreende muito, porque ele é um DJ muito diferenciado, ele toca vários estilos e eu gosto disso, né? Não. E também pela humildade dele, ele okay. É muito humilde, então ele é um bom DJ. Boa, DJ Nairo Puma. E já para terminar a pergunta, agora lembrei, as pessoas que estão a ver essa live, agora, se quiserem entrar em contato com o DJ Nairo, como eles podem, pelas redes sociais, onde é que eles encontram o DJ Nairo Puma? Para entrar em contato comigo, é só seguir a minha página no Facebook, DJ Nairo Puma, meu Instagram, DJ Nairo, e aí vão ver toda a novidade. Então, pessoal, fiquem atentos, sigam no Facebook, página DJ Nairo Puma,
Instagram, DJ Nairo Puma. É bom. Ele é bom. Eu tô aqui no estúdio, só não levantei para dançar porque tenho que me conter um pouquinho. DJ Nairo Puma, vamos arrebentar a noite, ainda temos alguns minutos. Bora! Aí família, na voz eu mesmo, GMATG. E é o seguinte, hein? Pra quem não conhece, eu sou produtor musical da música Cada dia é um baile, cada baile é um beat novo. Assim é. Eu tô fechadão com o filho de camponês, então se inscreve no canal, ative o sininho, compartilha pra geral aí, tem que respeitar, hein? Joga lá pro mundo, explodiu. Pô, arrasta pra cima, hein? DJ MATG! Antes dava nada, a condição era bem pouco. Filho de camponês, o seu canal de confiança. Redes!